Então, no vídeo anterior, a gente discutiu o que eram tipos, né? E a gente fez aquela alusão de que se a gente pega valores que estão associados, por exemplo, vários inteiros, e coloca num conjunto, a gente pega os booleanos, o verdadeiro e falso, coloca num conjunto, a gente pega os números de ponto flutuante, coloca num conjunto, todos os textos diferentes, coloca num conjunto. E a gente dá um nome a esses conjuntos, por exemplo, inteiro, booleanos, strings, né? A gente chama esses conjuntos de tipos, né? Então a gente tem, se a gente, por exemplo, pedir o tipo de um caractere, né? E ali, caractere. A gente pedir o tipo de olá, e ali, que é uma lista de caracteres, né? Então, são os tipos desses valores ou termos, né? Um sinônimo para valor são termos que a gente tem na nossa linguagem de programação. Então, a gente pode pegar, por exemplo, o tipo de just 42, né? Ele vai falar que é um tipo maybe paramétrico em A, né? E o A é um tipo da classe de tipos num. Tem muito bem. A gente tem então essa ideia de agrupar valores que são relacionados em tipos. E o que que a gente teria se a gente tivesse então uma maneira de agrupar os tipos em conjuntos, assim como a gente agrupa os termos, os valores em tipos? A gente pegar os tipos e agrupar eles em conjuntos. Essa ideia ela existe, né? E esse conjunto é chamado de kind, né? E em Haskell a gente tem kinds. Então eu fiz aqui uma figura para mostrar um pouquinho sobre isso. Então a gente tem valores ou termos que vivem no nível dos termos ali, né? Então a gente tem strings oba-oba, olá-mundo e tal, que são do tipo string, verdadeiro-falso, que são do tipo booleano, menos 1, 0 e 42, que são do tipo inteiro, e tem ali uma série de outros valores que pertencem a outros tipos que a gente tem. A gente pega estes tipos todos e agrupa eles todos em um único conjunto. Esse conjunto a gente chama de kind, né? E ele é representado muitas vezes em Haskell como esse asterisco, né? Esse asterisco ali do type, né? Então a gente tem no nível dos termos, os valores, e agrupados a gente dá um nome de tipo, cada um dos conjuntos que agrupam esses valores. A gente pega os tipos e agrupa, a gente tem um type, né? Ou que é escrito desse jeito, como asterisco, que está no nível dos kinds. A gente tem três níveis aqui: nível dos termos, nível dos tipos e nível dos kinds, né? O GHC. Opa, fechei ele sem querer. Aqui de volta. O GHC, assim como a gente pode perguntar o tipo de uma expressão usando o dois pontos T, dois pontos type, né, que a gente já viu antes. Então, expressão aqui qualquer, ele dá para a gente que o tipo é lista de caracteres. A gente não pode fazer isso, né, pedindo para o inteiro. Ele dá um erro, né, porque ele está esperando um valor, né? T, dois pontos T, espera alguém que esteja no nível dos termos, num valor aqui, né? E a gente está passando um cara está no nível dos tipos, que é o inteiro. Então, na verdade, eu quero saber qual que é o kind do inteiro. Assim como o dois pontos T pega um valor daqui e me dá o tipo, ou seja, um cara que está um nível acima, como é que eu faço para pegar um tipo, um int, um bool, um string, e pegar o kind dele que está um nível acima? Então, assim como a gente tem os dois pontos type, a gente tem os dois pontos kind. E a gente pode passar o inteiro. E ele vai falar para a gente: olha, o inteiro é do kind asterisco. O kind de booleano também é asterisco. Eu posso abreviar como K simplesmente, né? O kind de um string também é asterisco. Esse asterisco ele é lido como type. Então, existe uma extensão que a gente pode ligar aqui no GHCI ou ligar no nosso código, fica a critério de vocês, que é no star Stipe, né? Na verdade, a extensão é star stipe, né? Ela é habilitada por padrão. Quando você faz -x no star stipe, basicamente você está desligando
Tá? Isso, né? Então, se eu fizer isso e agora eu pedir o kind de string, ele vai me dizer que é type, né? Então, ele, em vez de usar asterisco para dizer type, ele escreve type por extenso. Qual que é preferível? Com estrela, ou com asterisco, ou com type? A verdade é que nos códigos novos você deve usar mais type do que asterisco, né? Aos poucos a comunidade está migrando para escrever type ao invés de escrever asterisco. Contudo, quase todos os lugares que você vai ver no GHC, no compilador, no GHCI, na documentação, você vai ver com asterisco e não com type. Então, nas nossas notas de aula, a gente acaba preferindo esse cara, não porque ele é preferível e porque é o que você deve usar, mas porque é o que você vai ver mais por aí. Então é mais fácil de ver por aí. Mas se você quiser usar type, fique à vontade, são equivalentes, é a mesma coisa. Tá? Então, novamente, então agora eu vou ligar a extensão, né? E se eu pedir o kind string, agora ele me devolve o asterisco como ele estava voltando antes. Tá? Que outras coisas tem type estrela, né? Então, posso perguntar aqui. Posso criar um novo tipo de dado, chamar de cor. Tem aqui vermelho, amarelo, azul, né? E se eu perguntar o kind de cor, vai ser um asterisco. Todos os tipos que possuem valores, ou seja, que são habitados, são do kind type ou do kind asterisco. Todos eles, tá? Existe uma pequena exceção, que se a gente não estiver falando de Haskell padrão, que são os tipos boxed ou lifted, ou unboxed ou lifted, que você, por exemplo, pode declarar um inteiro desse jeito, né? Isso significa que dentro da representação da execução do seu programa, esse inteiro ele vai ser tratado como um inteiro nativo e tudo mais, né? A gente não vai entrar nesse detalhe. São tipos que são habitados, mas que são do kind estrela. Então, vamos deixar eles de lado porque eles não vêm ao caso e não interferem na nossa discussão, tá? Então pode assumir por enquanto que todos os tipos que são habitados são do kind estrela. Se eu estou falando deste jeito, né, quer dizer que tem uma em tipos que não são habitados, de fato, né? Eu posso criar um tipo que eu vou falar de que chama nada que não tem nenhum construtor. Então, se eu perguntar o kind dele, ainda é um asterisco, né? Ainda é um type. O nada é equivalente ao void, né? Se eu perguntar o type de void, ele não encontrou, tem que fazer um import data void. E eu perguntar o kind de void agora, também é asterisco. São tipos não habitados, né? Apesar de eles terem o kind type, eles são não habitados porque eles não têm construtores de valores, né? O cor é habitado porque ele tem três construtores de valores: vermelho, amarelo e azul, né? Mas muito bem. Então a gente tem os tipos que são do kind asterisco, né? E a gente pode usar eles em funções, né? Então posso criar a função foo que recebe um inteiro, um booleano e devolve um float, por exemplo. O int é um construtor nulário de tipos. Nulário, do que você está falando, né? Bom, vamos lá. Um construtor de tipos nada mais é que, você pode enxergar, nada mais é como uma função que devolve um tipo, né? O que é nulário? Nulário é que não recebe nenhum parâmetro. Então, vamos falar no contexto de funções no nível dos termos, né? Então, tem essa função aqui. Essa função, ela não recebe nenhum parâmetro, né? E ela me devolve um valor, 42. Essa é uma função nulária, ela não recebe nenhum parâmetro. Por outro lado, a gente tem funções que são unárias, né? Então, note é uma função unária. Ela recebe um booleano. E para fazer o que ela vai fazer? Funções binárias. Então, por exemplo, eu posso somar 3 com 4. E é só uma função binária. Tem funções ternárias, quaternárias e por aí vai. Né? Esses caras aqui podem ser enxergados como um construtor nulário. A gente teria um construtor de tipos que seria unário, por exemplo. Vamos pensar no caso do maybe, né? Se eu perguntar o kind de maybe um inteiro, ele vai dizer para mim que é um do kind type. Muito bem. Mas o que será que acontece se eu perguntar o kind só de maybe, sem passar nenhum parâmetro?
O que ele vai responder para a gente é isso aqui. Então, olha só o que está acontecendo aqui. A gente tem um construtor de tipos chamado maybe, que é uma função, basicamente, que recebe um parâmetro do kind type e devolve como resposta um type. Ou seja, para construir um tipo, eu posso passar um parâmetro para maybe. E eu tenho como resposta um type. Esse cara aqui está dizendo para a gente, olha, eu quero construir um novo tipo. E esse tipo, ele recebe um parâmetro, né? E o maybe é um caso desse. E outros tipos unários que tem por aí? Bom, a gente pode olhar as listas, né? Uma lista também recebe um parâmetro. A lista é um pouco diferente porque ela tem uma sintaxe especial, porque listas são tão comuns, né, que ela tem uma sintaxe tudo especial para ela. Se perguntar o kind de lista de inteiro, ele vai me dizer que é type. E uma lista vazia? Ela recebe um tipo e devolve um tipo, né? Ah, muito bem. Mas a lista, ela é especial? Não, né? Ela é só uma função infixa. Eu posso aplicá-la desse jeito aqui, né? Então, o kind desse cara aqui é o mesmo que a gente tinha antes, né? Aqui, isso aqui, isso aqui. É exatamente a mesma coisa. Lembrando que essa sintaxe para usar uma função que é infixa ou um operador, né, na notação prefixa, mas só colocar entre parênteses. Isso não é diferente quando eu quero somar dois números, né? Então, somar 5 com 4 e faço desse jeito. Mas, por outro lado, se eu quiser somar uma notação infixa, eu posso fazer isso aqui, né? Não é diferente do que a gente fez aqui com esse cara aqui, né? Bom, continuando. Então, a gente pode criar tipos desse que tem esse kind aqui? Podemos, né? Então, vamos dar um exemplo aqui. Vamos dizer que a gente tem uma pessoa que recebe um tipo para determinar se é uma pessoa física ou jurídica, por exemplo, e tem um construtor só que guarda o nome. Vamos declarar agora o que são esses nomes. Nome é simplesmente um sinônimo de tipos para um string. E a gente tem o tipo física e tipo jurídica. Então, vamos tentar aqui determinar quais são os kinds desses caras. Esse cara é um tipo habitado, porque é uma string, que nada mais é que uma lista de strings. Então, esse aqui tem kind type, né? Física é um tipo completo, né? Ele não tem nenhum parâmetro, mas ele não é habitado. Mas tudo bem, né? Ele continua sendo do kind asterisco. O jurídico é igual, não muda nada. E o kind de pessoa? Bom, pessoa é um tipo paramétrico. É isso que significa ser um tipo paramétrico. Então, é uma função, né, que recebe um tipo e devolve um tipo. Então, o kind desse cara aqui vai ser isso aqui. Isso fica claro quando a gente usa pessoa dentro de uma função. Então, cria a pessoa física, que vai receber um nome e vai devolver uma pessoa física. Vai ser simplesmente pessoa, né? Então, algumas coisas para se observar aqui. Note o seguinte: o tipo pessoa, né, é um tipo paramétrico, mas o kind dele é dado um tipo, devolve um tipo. Então, eu tenho que passar alguém do kind tipo para criar uma pessoa. E aqui eu estou passando física, que é do kind tipo. Então, física encaixa nessa asterisco aqui, sobra esse aqui, que é o tipo de retorno. Então, esse aqui é um tipo completo, né? Mesma coisa se eu criar uma pessoa jurídica. É a mesma coisa, a mesma ideia, né? E está funcionando. Notem o seguinte. O meu construtor de valores pessoa tem o mesmo nome do meu construtor de tipos pessoa. Isso não é um problema, porque como esse cara aqui do lado esquerdo é um tipo, ele é usado no contexto onde tipos são esperados. Ele sabe que este pessoa se refere a este pessoa. Já aqui, eu estou dentro do corpo de uma função, e o corpo da função trabalha com valores, está no nível dos termos. Então, ele sabe que aqui eu estou procurando, na verdade, um construtor de valores.
construtor de termos e não construtor de tipos. Então, ele sabe que esse pessoa se refere a essa pessoa e ele sabe que esse pessoa se refere a esse outro pessoa. Tá legal? Bom, isso tudo nos leva a um cria X aqui, que é o nome pessoa, que é simplesmente isso, né? Qual que é o problema que está acontecendo aqui? A função cria X, ela devolve um valor. Os valores, todos eles, como eu falei, eles estão no kind type, né? Kind asterisco. Pessoa não tem o kind asterisco. Pessoa tem o kind asterisco para asterisco, ou type para type. Então, o tipo da função pessoa não vai bater, né? Porque ele está esperando um kind aqui. E, de fato, se eu tentar compilar esse cara aqui, ele vai falar o seguinte para mim, olha, eu estava esperando um type aqui. Mas pessoa tem o kind asterisco para asterisco, ou type para type. Está faltando, né? O kind que ele esperava aqui era asterisco, mas não é. Então, como é que eu transformo pessoa no asterisco? Eu passo aqui um tipo, né? E agora está tudo certo, né? Porque agora o kind que eu estava esperando, ele bate. Tá legal? Bom, a gente consegue criar kinds maiores? Consegue, né? Então a gente pode criar aqui um cara que é uma tripla que recebe tipo A, B, C, e o criador da tripla ele armazena ali dentro, A, B e C. Né? Opa, essa setinha está errada aqui. Pronto. Então a tripla A, B e C igual a tripla A, B e C. Então é um tipo que é paramétrico. Né? Qual que é o kind desse cara? Vamos pensar. É um cara que, dado um tipo A, um tipo B e um tipo C, então, dado tipo A, um tipo B e um tipo C, ele devolve um tipo. Então, um kind de tripla é esse negócio gigante aqui. Então, deixa eu recarregar. Se eu perguntar o kind de tripla, a gente tem o A, o B, o C e, finalmente, o tipo de retorno. Legal? Bom, existem outros tipos um pouco mais elaborados aqui? Existem, né? Então, a gente pode criar um tipo esquisito. O tipo esquisito, ele recebe um A e um F. E aí, o make esquisito aqui, ele guarda um valor do tipo A e guarda um valor de F de A. O que está acontecendo aqui, né? Se eu perguntar o tipo de esquisito, o kind de esquisito, melhor dizendo, qual que vai ser? Bom, o esquisito, né? O kind de esquisito vai ser alguma coisa assim, né? Vai ser, recebe um tipo A, muito bem. Recebe um outro cara aqui, que eu vou colocar um underscore, porque ele é um pouquinho diferente. E ele vai devolver para mim um tipo. Até aí, tudo bem. Vamos entrar aqui nesse underscore para ver o que, que é. O make esquisito, ele guarda um valor do tipo A. Então, A, tá tudo beleza. Mas olha só o que, que ele faz aqui. Ele aplica o F, que é esse segundo parâmetro, em A. E a partir daqui ele obtém um tipo. Ou seja, este cara aqui é uma função que, dado um tipo, ele devolve um tipo. Então, vamos recarregar aqui e pegar o tipo desse cara para a gente ver como é que ele fica. Então, se eu pegar o kind de esquisito, eu vou ter dado um tipo A e um construtor de tipo com um parâmetro F, eu devolvo um tipo. E aí, o que ele faz aqui dentro? Ele aplica F em A e pega A. Né? Como é que eu uso isso? Bom, que tipos que tinha esse kind aqui que a gente viu? Tinha a lista, tinha o maybe, né? Então, se eu pedir o kind de lista, por exemplo, ela tem o tipo certo. Se eu pedir o kind de maybe, ele também tem o tipo certo. Então, para criar um tipo novo, tipo 2 aqui, eu posso criar assim, esquisito de inteiro de maybe, por exemplo. Né? Se eu perguntar agora o kind de 2, ele vai me dizer aqui que é o kind type, porque eu apliquei cada um desses caras aqui e me sobrou esse cara aqui. Ok. Então, o que que são essas setinhas aqui, né?
Que coisa doida essa aqui, né? Isso a gente vai falar no próximo vídeo. Até lá!